Coroaci. Um homem de 41 anos tentou sacar uma arma de fogo contra os policiais e acabou sendo baleado nas pernas. Isso foi no bairro Nova Esperança, né, em Coroaci. O suspeito já tem passagens no sistema da polícia, né, por tráfico de droga, tentativa de homicídio, porte ilegal de arma de fogo e roubo, né? Com ele, a polícia encontrou tabletes de maconha. A gente fala de suspeito por causa do protocolo jornalístico, né? Mas o homem tá lá, envolveu com a confusão com a polícia. É ele. É. O Tomás vai contar desse caso. Foi em Coroaci, né, Tomás? Isso, Nico. Na vizinha cidade de Coroaci, a polícia já tinha informações sobre esse homem, que, segundo informações, ele já tinha passagem por vários motivos, tráfico de drogas, tentativa de homicídio e outros crimes também relacionados à comercialização de drogas. E segundo informações que a polícia recebeu, no último dia 16 do mês passado, ele estava preso e foi liberado depois de uma audiência de custódia, mas parece que não levou tão a sério a justiça, envolvendo de novo no domingo, lá no bairro Nova Esperança, precisamente na rua Pedro Alves Ferreira, onde a polícia recebeu a notícia que esse homem estava fazendo a mercância de entorpecentes na cidade de Coroaci. Segundo informações, a polícia foi até o local, já montou uma campana e descobriu que esse homem, ele mantinha um outro endereço com as drogas. E lá, um jovem de 19 anos, ele guardava esses entorpecentes semelhantes à maconha. A polícia ficou observando e descobriu que ele ia buscar drogas nesse outro endereço do rapaz de 19 anos. Em determinado momento, acompanhou visualmente e, ao ver que ele pegou uma mochila com 4 barras de substância semelhante à maconha, a polícia foi atrás dele e ele tentou fugir em uma motocicleta e, em determinado local, já saindo da cidade, ele caiu da motocicleta e conseguiu fugir pela pastagem. A polícia acompanhou e conseguiu prender um homem que, no meio da fuga a pé, ele tentou sacar a arma da cintura, mas foi atingido com um tiro na perna pelos militares e aí se entregou. Portanto, essa ocorrência, a polícia voltou até o endereço e lá também prendeu o rapaz de 19 anos e esse de 41, que já está novamente nas garras da justiça, viu, Nicomedes? É, fazer o quê, né, Tomás? O povo quer misturar com essas coisas, né? Olha lá, é só prejuízo.